é o seguinte, hein? A violência em Aracaju está insuportável. Todo mundo sabe disso. E olha o que aconteceu na manhã de hoje. Assaltantes invadiram uma casa no bairro Santo Antônio, aqui na zona norte de Aracaju. Os detalhes com a repórter Valéria Santana, veja agora no Balanço. Esta jovem que prefere não ser identificada estava na porta de casa com o namorado às 5h30 da manhã. Ele ia sair para trabalhar quando quatro homens chegaram em um carro e abordaram os dois. Aqui dentro de casa, logo de manhã cedo, eles fizeram um verdadeiro arrastão. No quarto a gente pode perceber a bagunça, porque eles tiraram todas as roupas de dentro do guarda-roupa, levaram televisão, dinheiro, uma moto e outros objetos da família. Ela prefere não ser identificada, mas foram momentos de terror. Foi terrível. Eu fiquei logo pensando na minha mãe, no meu irmão, e eu fiquei assustada, porque eles toda hora ficavam apontando a arma para mim e para o meu namorado. Inclusive, a sua mãe, ela é hipertensa, né? Isso, e ela também estava dentro de casa e passou por momentos terríveis. Ela, inclusive, não vai aparecer na reportagem porque ainda está muito nervosa. Ela começou a tremer porque ela estava dormindo junto com meu irmão. Acordou assustada, ela tem pressão alta. E eu fiquei mais nervosa ainda porque eles não deixaram eu socorrer a minha mãe. Três desceram do carro e um ficou dentro do carro esperando. Foi, eles frearam de vez o carro e desceram tão rápido que não deu tempo de fazer nada, nem fechar a porta, nem puxar portão. Já foram apontando a arma na cabeça do meu namorado, empurrando a gente e dizendo que era pra gente ir pro quarto e abaixar a cabeça. E começaram a fazer o arrastão dentro de casa. Vocês prestaram queixa na delegacia. O que foi que eles falaram pra vocês? O que foi que você relatou? Eu relatei tudo que eu contei pra senhora e eles disseram que só vão poder começar a procurar na segunda-feira. Aí eu reclamei porque na segunda-feira já vai ter tudo ter sumido, né? Então eles disseram que era para ligar novamente e aguardar. Enquanto isso? Enquanto isso já foram longe, já venderam, já sumiram com a moto. E a gente que saiu no prejuízo, né? Então esta é a situação de uma família que mora aqui no Santo Antônio. 5h30 da manhã, o rapaz saía para trabalhar quando foi abordado aí por bandidos que entraram e fizeram momentos de terror. De acordo com a moça, eles passaram aqui dentro da casa pouco mais de 20 minutos. Valéria Santana, para o Balanço Geral.